Meu nome é Luciano, tenho 53 anos, né? Sou aqui da cidade de São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Ótimo, perfeito, Luciano. Luciano, eu preciso saber se você está qualificado para essa entrevista a um analista master tubarão. Quanto que você fatura hoje como analista master de licitações por mês? Sim, eu sou qualificado e hoje eu faturo com certeza mais de 10 mil reais por mês, né? Com, né, a nossa própria empresa, que na realidade, quando eu fiz o curso, eu fiz para ser consultor, mas aí a possibilidade de montar uma empresa junto com o meu filho, né, hoje eu deixei até, por enquanto, a assessoria um pouquinho mais para frente. Nós estamos trabalhando com a nossa própria empresa e já estamos vendendo as despensas. E se Deus quiser, já esse mês de agosto e setembro, já vamos partir para os pregões. Ótimo, perfeito, excelente, excelente por esse resultado. Parabéns, Luciano. Então, Luciano, deixa eu só entender. Então, aí você entrou, né, para ser consultor, e seu filho ele te chamou para você abrir uma empresa com ele, foi isso? Meu filho, ele é oficial do Exército R2, ele cumpriu o tempo dele no quartel e saiu de lá. E sabe como é que é? Jovem, quando sai do tempo militar, eu falei, cara, vamos fazer o seguinte: vamos abrir uma empresa, a gente abre uma MEI para você e a gente começa com essa MEI. Nós começamos com uma MEI, né? E daí dá MEI, mas se Deus quiser, esse mês de agosto já vai desenquadrar. Agosto vai setembro, já vão desenquadrar a condição de MEI, estamos indo para ME, entendeu? E professora Flávia, uma coisa interessante que eu queria te falar. Antes de eu começar o curso da Viana, né, eu trabalhava em uma empresa de engenharia e ali, assim que entrou a pandemia, tudo ficou fechado, ninguém acessava obra, reforma, lugar nenhum. Eu chamei o rapaz, que foi o parceiro que trabalhava comigo, falei, cara, só tem uma saída, vamos partir para as compras governamentais. Eu nem tinha feito curso com você ainda, né, com vocês aí da Viana, mas já assistia às aulas, já me procurava assim, os vídeos na internet. E com isso, antes do curso, né, só com aquela noção, nós ganhamos dois RD6, né, para essa empresa, né, em meio da pandemia, nós fechamos dois RDC, de 311 mil e um de 79 mil em plena pandemia. Olha só que bacana, só com o conteúdo ali gratuito você já conseguiu esse resultado, ó. Com certeza. E aí foi a alavancagem para falar, não, a gente tem que fazer o curso, tem que fazer o curso, né? Aí depois eu saí dessa empresa, eu falei, e agora, como é que eu vou pagar o curso? Conseguimos, paguei o curso, fiz o curso, estou extremamente satisfeito e hoje isso está mudando. Hoje eu trabalho de casa, professora. Estou trabalhando de casa. Que bom, que flexibilidade, qualidade de vida, né, Muito bom. Luciana? Que bom, Luciano, excelente, excelente. Luciano, já que você falou um pouquinho da empresa do seu filho, então, assim, quando você iniciou ali, você começou do zero mesmo, você não tinha experiência na área. Começamos do zero. Assim, eu já tinha essa noção, né, antes de começar a empresa, eu já tenho empresa, né, de um outro segmento e tal, e nós paramos a empresa, a situação ficou apertada para a gente. Eu falei: olha só, não temos problema de recomeçar. Eu estou com 50 anos, mas não tem problema nenhum de recomeçar do zero. E hoje, a melhor forma de a gente começar a recomeçar do zero, nós temos uma vitrine inversa. Enquanto os outros precisam divulgar para conseguir, nós temos as plataformas governamentais onde nos dá acesso há várias oportunidades. E a gente vai partir para isso aí. Aí ele topou, nós fechamos. Hoje construímos. Por que que nós priorizamos a MEI? Para de começar, criar uma autoridade, criar essa empresa, desenvolver, aperfeiçoar todo o processo, ela crescer. E aí sim, a gente começar a avançar com a assessoria. Por isso que eu segurei um pouquinho a questão da assessoria para outras empresas. Porque temos amigos, eu tenho vários empresários, amigos meus, já nos procurando para dar uma assessoria para eles. Eu falei, não, tudo tem seu tempo. Deixa eu primeiro construir essa autoridade nessa empresa, ela se tornando uma referência. Aí eu vou criar toda essa estrutura para dar o suporte a vocês. Olha, Luciano, e eu vou te falar mais, viu? Dependendo da quantidade aí de ganhos que você tem, você não vai nem ter tempo para consultoria. Você vai focar ali na sua empresa, viu? Assim, para você ter uma ideia, professora, o meu contador hoje, né, estava numa situação conversando comigo, eu falei, como é que você está vendendo o quê, Luciano? Eu falei, cara, eu não compro de governo ambiental, não estou trabalhando com loja física, não tenho comércio, eu não tenho estoque, eu não tenho funcionário, tudo que as vendas que eu faço, toda a logística nossa é feita e entregue perfeitamente. Eu estou gerando atestados para a empresa hoje já tem atestado que pode, já me possibilitam participar dos pregões, né? E o que que aconteceu com isso? O meu contador se interessou, hoje ele é um parceiro.
E já fez o matrícula no curso da Viana, já é aluno da Viana também. Por Olha. quê? E nessa parceria com o contador, aí sim, nós vamos, eu e ele, aí vamos avançar na questão da assessoria para os clientes, clientes dele, que é de contabilidade, e outros clientes amigos nossos. Então, quer dizer, a coisa começou pequenininho com uma ideia para solucionar um problema nosso e familiar e está se expandindo. Nossa, eu tô enxergando até onde você vai chegar, Luciano, porque olha só o leque de possibilidades que você conseguiu, né? Já abriu aqui, já começou a vender, falou com o contador, vamos agora também fazer uma assessoria, trabalhar das duas frentes. Então, assim, para mudar o jogo, né? Chegou nos 10 mil, agora vamos para os 30, 40, 50, vamos embora, vamos para os próximos passos, né, Luciano? Ok, muito bom, parabéns aqui por esses resultados. E olha, Luciano, antes até, eu queria até te fazer uma pergunta, né, batendo um papinho aqui. Você sabe, muita gente, uma das dúvidas mais comuns de quem vai começar na hora é afirmar que empresa nova não tem vez, né, para trabalhar com licitações. Então, conta aqui pra gente, você falou pra mim que você já tá montando a sua pastinha de atestados, quer dizer, você já começou a participar de oportunidades que não pediam atestado, é isso? Perfeito. Nós começamos nas despensas, que a maioria das despensas que eu participei não pediu atestado. Então, hoje, por exemplo, eu vendi para a Marinha, para o Exército, né, para a FINEP, que é um órgão que não pediu atestado. Então, essas empresas, né, eu falei, hoje, se eu vender um parafuso, eu peço um atestado. Então, quer dizer, esses atestados estão me dando a qualificação técnica, né, para participar dos pregões, né, porque eu sei que esse mês a gente se enquadrando, alguns documentos, por isso que eu preciso, ah, o MEI não precisa do contador. Precisa, tá me ajudando muito para montar a documentação, porque no momento que nós desenquadrarmos e formos acessar as compras maiores, nós vamos precisar de uma documentação bem mais consistente. Então, já precisa manter esse processo organizacional, mesmo quando o MEI, entendeu? O pessoal acha que a organização, a gestão, começa quando você explode ou cresce. Não, é que tá. O segredo está começar organizado enquanto é pequeno. Exatamente, e é o que eu sempre falo, né, Luciano? Assim, o analista de licitação ele tem que se preocupar com a participação, com as estratégias que ele vai utilizar na licitação, e no caso do analista empresário, que é o seu caso, né, do seu filho, também com a logística de entrega. Então, o mínimo, né, você ter uma segurança, abertura de qualquer empresa. Ah, tudo bem, o MEI. Legalmente falando, qualquer um consegue entrar lá no site e abrir o seu próprio MEI, tá? Mas você precisa, é o próximo passo, porque para fazer balanço patrimonial precisa do contador, para aumentou o faturamento, então desenquadrei do MEI, fui para o MME, daqui a pouco você está indo para o EPP, daqui a pouco você está indo para uma empresa de médio, grande porte, e você tem que estar ali com a estrutura de quem vai fazer essa portabilidade para você, vai a mudar a sua estrutura, vai fazer os balanços na hora que necessitar fazer. Então, está no caminho certíssimo, porque não é uma consulta com o contador que a gente vai economizar, né? Pelo contrário, aquele investimento que a gente faz uma vez para te ajudar a abrir empresa e na medida da necessidade, a partir que você precisa ali estar com uma ME, PP e tem a sua contabilidade, mas você tem a estrutura, tem o balanço, tem tudo que você necessita, né, Luciana? É excelente essa sua visão, foi muito importante que você fez isso. Parabéns. Uma coisa importante que eu queria assim acrescentar, professor, a questão do conhecimento. O curso é fundamental, por quê? Porque a gente tinha umas crenças assim limitantes que falam, poxa, isso aí é coisa para advogado, é coisa para contador, para quem tem curso superior. Eu falei, eu não tenho curso superior, eu não concluí meu curso superior, né? E aí, mas o conhecimento, assim, técnico, a informação, o material de estudo, porque, como eu falei com a senhora ainda agora, na empresa que eu estava trabalhando, nós ganhamos dois RDCs, duas licitações. É. Só que houve uma situação, né, que eu, poxa, aquilo veio na nossa mão. Eu ganhei um RDC também, num órgão em Vitória, que era uma obra, um acréscimo de obra, de 1.600.000 reais. Aí a falta de experiência nossa, né, na época, porque eu falei, bom, não tinha feito o curso ainda, o que que aconteceu? Nós ganhamos no preço e eu perdi, fui desabilitado na qualificação técnica, porque nós não tínhamos um atestado de capacitação técnica, de estaqueamento, que é uma parte de construtiva da obra, do processo construtivo, que por não termos esse atestado, quer dizer, você tem 2 horas para anexar essa documentação e 1.600.000 vem na nossa mão e saiu pela outra. Perdemos ali, fomos desabilitados. Exatamente. Eu falo que A falta de experiência, tá vendo?
A falta de conhecimento, né? A falta de conhecimento, ela faz você perder muitas oportunidades. Eu falo que é assim, você perde o dinheiro que você ainda não tem. Você deixa de ganhar o dinheiro que você não tem. E aí foi quanto? 1.600.000? 1.600.000. O segundo colocado era uma empresa de Manaus, ganhou 1.700.000 e pouco. Quer dizer, 1.600.000 que saiu voando, né? Você viu voando. Foi uma festa e uma charadeira depois. Mas excelente que você teve essa sensibilidade, né? Porque muita gente não tem, muita gente continua, Luciano, trabalhando sem conhecimento. E aí passam-se 2 anos, 3 anos, 4, 5, 10 anos, e olha quantas chances, né? Então, que bom que você teve essa Sim. sensibilidade, você foi buscar o conhecimento a tempo, para que você não perca nessas oportunidades por conta de detalhes, né? Do que o conhecimento ele vai te trazer a partir de agora. E Elias, só uma pergunta até antes da gente começar, né? Você disse que você não tem o curso superior. O que você trabalhava antes de começar agora com as licitações? O que você fazia antes? Professora, na realidade, eu comecei desde novo. Eu só trabalhei de carteira assinada durante 4 anos da minha vida. Então, aqui no Rio de Janeiro, gira em torno da área naval. Então, eu sempre trabalhei na área naval, montei uma empresa de serviços navais, né? E, infelizmente, a minha empresa parou. Eu cheguei a ter 40 funcionários, né? E, de repente, eu vi tudo indo embora, foi tudo embora. Perdi tudo, a minha empresa tá parada, né? E eu, quando aí fui trabalhar nessa empresa de engenharia que eu falei contigo, com esse amigo lá, que é um parceiro também, e fui dar um suporte aí na área comercial, na área de contratos, na área de venda, prospectando venda, fechando contrato, visitando, fechando obras em condomínios, manutenções, tal, reformas, e pegamos obras aqui no Rio, graças a Deus, só que a pandemia também veio naquela época, parou muita coisa. E também é o seguinte, quando eu comecei a ver a possibilidade de operacionalizar o sistema de compras do governo, mas para mim mesmo, né? Não que foi errado, foi uma experiência, foi bom, me deu, abriu de novo assim, deu o start de, falei, poxa, eu estou perdendo tempo, deixando de ganhar dinheiro. Eu falo, hoje eu não abro uma loja, hoje eu não abro uma loja física, não abro nada. Eu falo, eu, particularmente, nada contra quem faça isso. Mas hoje eu consigo trabalhar da minha própria casa, vender para onde. Olha que eu só estou hoje atacando, vendendo no Rio de Janeiro. Mas esse mês agora eu já estou começando a São Paulo, Minas e Vitória. Tem que dizer, nesse eixo aqui entre Rio, São Paulo, Minas e Vitória, eu já estou prospectando dispensa. Estou hoje mesmo participando aqui de uma, que ontem eu fui convocado, anexei os documentos, uma dispensa, né, aqui para o Instituto de. Aí de São Paulo, acho que é de energia nuclear. Eu sei que é R$ 32.000 só de material elétrico. Só E de... fui convocado, anexei a documentação, estou aguardando. Que bom, excelente, perfeito. Comodidade de trabalho em casa, não tem limite, mas ótimo, que excelente que você. Muitas vezes, né, a pessoa, eu vou entrar como consultor, mas inclusive, você já era empreendedor, já é o seu espírito, porque tem gente que não gosta de empreender, mas já Isso estava, né, no seu é verdade. sangue, né, Luciano? Então, tem que aproveitar o que você gosta de fazer e unir aí o útil ao agradável, a possibilidade de vender diretamente para o governo. E Sim. aproveitando, Luciana, depois que você iniciou o método, você sabe me dizer quanto você ganhou em licitações que você participou? Ou dispensas, né? Logo assim que nós abrimos o curso, eu comecei a fazer o curso, na realidade, em junho de 2022 eu comecei, né? Em junho de 2022 eu fiz o curso, né? Comecei. Quando chegou em outubro para novembro, nós já ganhamos nossas duas primeiras dispensas em 2022. Uma para a Marinha, né? E a outra para o Batalhão do Exército. Então, ganhamos duas dispensas já esse ano, já mais algumas. Eu sei que nesse período, né, entre essas dispensas, né, já está em torno aí de quase R$ 70.000 aí nesse período de vendas feitas só de dispensas. Por quê? Eu preferi, concentrar nas pequenas dispensas, a gente não nem desenquadra agora. Basicamente, para construir documentações, entendeu, professor? É os atestados, montar toda a documentação, porque eu fiz um plano de ação com meu filho aqui, de curto, médio e longo prazo. O de curto prazo, nós já fizemos o objetivo, que era os primeiros R$ 10.000, né? O de médio prazo, os R$ 30.000, e agora a gente já está partindo para o longo prazo, o que que já é? Que já acessar os pregões, que às vezes em um item só a gente fatura aí 50, 30, 80 e aí já vai, não tem limite. Perfeito, perfeito. E então quer dizer, foram mais ou menos 3, 4 meses para você. 3 a 4 meses, no máximo. Perfeito. E para você alcançar os 10 mil por mês, quanto tempo foi depois que você começou o método? Foi, deixa eu ver, foi outubro, foi agora em fevereiro para março, então são 6 meses depois.
Ótimo. Poderia ter sido antes, porque na realidade eu só conto ali por questão de quê? De ficar por CMEI, a limitação, acesso, crédito, essas coisas. Para você ter ideia, hoje eu compro, vendo, né? Eu pago, compro a minha mercadoria, fui buscar fornecedores, parceiros. Hoje eu compro com alguns parceiros, fornecedores direto de fábrica. Eu compro lâmpadas, material de LED. Eu não compro mais de um distribuidor, eu compro direto da fábrica. Então, hoje eu consigo ter um poder de negociação, entendeu? Então, eu precisava primeiro construir isso, porque eu falo, e a maioria delas, professora, eu não ganhei em primeiro lugar, eu só me posicionei. Posso dizer certeza que quase que metade delas eu fiquei em terceiro e quarto lugar. E aí? Entendeu? Não é o jogo, não joguei o preço, eu me mantenho posicionado, porque o segredo é orçar bem, cotar bem, não ter falha na documentação, eu procuro não errar no meu orçamento, na minha proposta. Então, quer dizer, na especificação técnica do material, né, eu comecei participando de um monte de coisa. Aí comecei a fazer um funilzinho, comecei a atingir mais os materiais mais técnicos, com mais especificação técnica, que as pessoas têm dificuldade. Então, hoje eu busco o material mais difícil que a pessoa tem dificuldade, eu procuro esses, entendeu? Bom, excelente. E você não tem estoque, né? Não tem estoque. Perfeito. Eu Então. trabalho direto com os parceiros. Eu tenho meus parceiros hoje, para você ter uma ideia, um exemplo, a FINEP, que é um órgão aqui no, tá aqui, aqui no Rio de Janeiro também. Eu vendi 150 lâmpadas para eles, entreguei semana passada lá. Eu comprei a empresa de Santa Catarina, me entregou aqui em São Gonçalo, e eu mesmo fui lá, botei no meu carro, fui lá e entreguei, lá na FINEP. Então, quer dizer, estoque não tenho, entendeu? Que Então, não ótimo. tenho necessidade de manter essa loja. Pelo menos por enquanto, não vai que um dia, sabe, preciso ter um galpão para ter estoque, entregar, distribuir, né? Então, quem sabe? Perfeito, excelente. Mas tá no caminho, tá perfeito, Luciano, as estratégias. E olha, o que eu acho bem interessante, né? É, você trouxe aqui, tava lá em terceiro, quarto lugar, e nós estamos falando de dispensas eletrônicas. Então, já E? pensou, né? Dispensa eletrônica não precisou brigar, não é a briga do preço, né? Não, não. Não é a briga do preço, é realmente o posicionamento, porque é o que você falou, né? É, a grande maioria acaba cometendo erro ali. Se não é na documentação, é na especificação do objeto. Se não é na especificação do objeto, é documentação. Então, é trazer o seu preço, um preço bom para você, que você tem ali lucro, né? Claro, dentro do razoável. Ninguém está falando aqui em chutar o balde, em jogar preços lá em cima, não. Sim. Dentro do razoável, mas que seja algo bom para vocês, né? Que vocês tenham o lucro que vocês estão tendo. Então, tá excelente, tá no caminho certíssimo, tá certinho, viu, Luciano? Parabéns aqui até aqui. E Luciano, como é que você se sente hoje com os resultados que você alcançou aí como analista master de licitação? Professora, hoje com certeza os resultados são assim excelentes, porque primeiro que me dá uma condição de trabalhar hoje, por exemplo, poxa, aqui em São Gonçalo, nós estamos em Niterói, Rio de Janeiro, né? Pô, há um tempo atrás, a gente trabalhando com quais obras, projetos, a gente saía daqui para um projeto, uma obra na Barra, é trânsito, a ponte engarrafada, aquele estresse todo, túnel engarrafado, o Rio de Janeiro é uma loucura, São Paulo eu sei que também é, mas o Rio de Janeiro é uma loucura. Então, quer dizer, a gente vive mais no trânsito do que produzindo, gerando receita. Então, essa operacionalidade do dia a dia te tira uma produtividade, quando você trabalha, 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 no final você vai ver qual o resultado. Aí hoje, o quê? Eu corro menos, como eu falei, eu trabalho hoje na minha própria casa, faço meus horários, me programo nos horários das licitações aqui, né? Continuo estudando, continuo, volto no curso lá, pego minhas apostilas, continuo me atualizando, porque a gente precisa. Eu tinha uma dificuldade, meu medo antigamente, o pavor, eram os termos jurídicos, os termos técnicos, que ficava, caramba, como é que eu vou entender esses termos jurídicos, né? E na realidade, a senhora, numa aula, uma vez falou, cara, você não precisa ser advogado, você precisa conhecer as peças jurídicas, né? Você precisa conhecer o básico do direito administrativo, e é o que. Aí começa a construir isso, vai estudando e vai se tornando normal no seu dia a dia. Entendeu? Então hoje eu já tenho mais segurança, né? Já me proporciona isso, me dá essa flexibilidade de trabalhar da minha própria casa. Então, assim, hoje eu não trabalho, professor, com a nossa margem hoje, estabeleci uma margem de 30%. Hoje, qualquer, por isso que eu me posiciono, eu não brigo pelo preço. Né? Eu me posiciono ali para trabalhar na nossa margem de 30%, e tem situações que já nos deu muito mais de 30%. De lucro, né? De lucro, entendeu? Com todas as despesas, com o material de precificação, a gente consegue precificar bem, ter uma margem boa, com a logística boa. Então, graças a Deus, isso tem me ajudado bastante, entendeu?
Isso também é muito importante, viu, Luciano? Porque quem está jogando o jogo do preço, né? Quem está jogando o jogo do preço por aí, obviamente por falta de conhecimento, né? São as primeiras pessoas a falar que venda de produto não se consegue lucro. Olha aí, olha a prova, né? Que você está trabalhando com venda Consegue de sim. produtos e está com uma margem de 30%, que é excepcional. É uma margem excepcional, realmente excepcional. Excelente, Excelente, dizem que isso só em serviços. Eu falo, não é verdade. Dizem que só em serviços você consegue. Não é. Então tá a prova aí mesmo, porque quando a gente fala em serviços, né, a logística do serviço ela também demanda mais tempo do que a logística de excelente. Sim. entrega de um produto. Então tudo isso traz para a gente a ideia que, na verdade, para você ter lucro, é exatamente o que você está fazendo, é esse conhecimento que você tem, independentemente do segmento. Se amanhã você quer expandir para serviço, também ótimo, mas olha aí como venda de produto também você consegue ter uma boa margem, né? Seguir ali os seus objetivos, o plano de ação que você fez aí com o seu filho aí na sua empresa, e excepcional, muito bom, muito bom. Luciano, então, agora você já me falou, né, que você tem aí uma visão do futuro, que você também vai entrar com consultoria como um plano B, um leque, aí um projeto seu de expansão aí do seu trabalho. Eu achei bem bacana o que você falou um pouquinho antes. Você falou assim: olha, Flávio, eu tinha aqui uma empresa naval, aí cheguei a ter 40 funcionários, fomos para uma situação ruim, demiti todo mundo, aí eu consegui um emprego aí Oi, CLT por 4 anos, terrível. né? 4 anos CLT, você trabalhou, né? E aí Sim. você saiu dessa empresa? Foi essa a sua trajetória, né? Eu Saiu da empresa. saí para começar do zero com as licitações. Não tive medo de arriscar e começar. Olha que eu estou com 53, hein? Mas eu me sinto um garoto ainda para trabalhar bastante. Então, eu abri mão, professor, dessa condição até, né, de um salário fixo para poder potencializar isso e me dar essa condição de me dedicar exclusivamente às licitações, entendeu? Ah, então perfeito, que eu ia perguntar agora a sua jornada. Então foi decisão sua, não foi que você foi decisão sua, você chegou um Não, momento, eu saí da empresa pediu demissão para trabalhar com licitações. para trabalhar com a administração, porque lembra, eu falei, essas duas licitações que nós ganhamos lá foi nessa própria empresa mesmo, né? Essa de 311 mil foi uma obra no piso, e tudo obra civil, né? E obra civil que é negócio, você começa, trabalha, faz toda uma logística para medir, para receber, porque, na realidade você começa um projeto, uma obra, para receber quase mais que 60 dias para frente. Então tem toda uma, e mesmo assim conseguimos, a empresa atingiu o objetivo dela lá. Eu fiquei até cumprir esse contrato lá que nós temos, eu dei o suporte, acompanhamento. Quando terminou, eu pedi para me desligar, para me poder cuidar disso, porque senão eu não ia conseguir montar essa empresa, eu não ia conseguir dar esse suporte, porque a ideia hoje é trabalhar praticamente com a nossa família. A minha filha hoje, ela é formada em logística, formou em logística agora, né, há pouco tempo, né? Ela é formada em logística, já trabalhava numa empresa, saiu da empresa, né, e está trabalhando por conta própria. Então, o que que acontece? A nossa ideia é, já tenho eu aqui na parte das licitações, o Felipe, que é o meu filho, que trabalha fazendo cotação, que sabe cotar, sabe ver material, e a Luciana possivelmente vai estar vindo a partir do mês que vem trabalhar conosco na questão de cuidar de toda essa parte de logística. Porque também tira um pouco do peso aqui da minha, dividir um pouco a carga, né? Com certeza. Então é você e mais dois filhos. Mas dois filhos, a minha filha, que é a Luciana, e o Felipe. Você tem dois filhos, né? São os dois filhos que você Tem tem. dois filhos, tem dois filhos. E aí vai trabalhar com o filhão. Quem imagina, né? Luciano, você fala, olha só, né, como o mundo dá volta. Você tem a oportunidade hoje de Positivo. conseguir trabalhar com seus filhos, que é a melhor coisa do mundo. Eu trabalho com a minha família, então eu sei como é que é. Trabalho com meus pais, com meus irmãos. Então eu sei o valor que a gente dá para poder trabalhar ali com quem a gente gosta. Então, que bom, Sim. muito feliz com esse resultado. Luciano, você teve alguma coisa que te impedia de você entrar para o método, de você comprar o curso? O que que você fez para superar essa situação? Professor, eu vou te falar uma coisa. Antes de eu começar o curso, como eu falei, lá em 2020, o meu sonho era fazer o curso da Viana, mas, tipo assim, eu achava, caramba, como é que. Por que aquele negócio? A gente com filho, né, com despesa, eu falei, eu não conseguia colocar isso no meu orçamento, eu achava uma dificuldade e não sei o quê. Aí você vai protelando, você vai postergando, vai deixando. Quando eu comecei a participar, a partir da experiência daquela despesa, daquela licitação, daquele RDC que nós perdemos de 1 milhão e pouco, aquilo despertou. Falei, poxa, o que que é um valor de um investimento em conhecimento, né? Porque eu falo, uma empresa, um negócio, um carro, você pode perder e conquistar de novo.
Mas o conhecimento ninguém te tira, ninguém te rouba, então você gera uma autoridade naquilo que você conhece, e por conhecer e dominar essa área, você pode ser produtivo e ganhar dinheiro com aquilo ali, com o conhecimento. Como eu falei, muitas pessoas optam pela assessoria. Eu conheço pessoas que só trabalham com assessoria, não tem empresa. Eu optei porque eu gosto de venda, eu gosto de trabalhar, de comprar, de acessar fornecedor, eu gosto disso, né? Mas tem pessoas que, ah, mas eu não tenho dinheiro para começar, eu tenho que ter dinheiro para começar uma empresa. Falei, eu comecei sem R$ 1, eu só abri a MEI. Entendeu? E as pessoas, se não quiser abrir a MEI, pode ter ou fazer o curso e trabalhar com assessoria. Você imagina se você com 10 clientes, com uma renda recorrente de R$ 1.000 por mês, são R$ 10.000 por mês. Onde você consegue no mercado de trabalho um salário de R$ 10.000 por mês, assim, de imediato? Não consegue, entendeu? Que bom, Luciano, que você teve essa sensibilidade, né? E conseguiu já ter os seus ganhos. E eu sou bem curiosa, viu, Luciano? Se você não se importar, eu sou bem Problema. curiosa. Como é que você fez no momento que você estava ali com dificuldade financeira? Como é que você fez para conseguir o investimento do curso e realmente entrar? Sim. Sabe o que eu fiz? Usei o cartão de crédito da minha esposa, né? Nós parcelamos o cartão, fui no cartão de crédito e falou: olha, quando vai ver, professora, nem vimos, quando já estava pago, já estava tudo ok, e foi o melhor investimento que nós fizemos. Entendeu? A gente, porque ficar controlando às vezes, ah, se eu comprometer aqui o limite do cartão, não sei o quê. Nada disso. Quando tivemos a ciência, assim, não, vamos fazer, o momento é agora, né? Eu já estava abrindo mão de sair da empresa lá, e falei, não, não, precisamos, eu preciso, não é, não ter, só, eu preciso de mais experiência, mais conhecimento, para poder realmente acessar e não acontecer o que aconteceu anteriormente, por falta de conhecimento. Em alguns, por exemplo, você vê nos pregões, nós temos a possibilidade de analisar as documentações ali, e às vezes, se não ganhar no preço, e desabilitar de forma correta, né? Uma com a peça jurídica ali, um concorrente seu que está te ganhando de você, mas tem alguma falha em documentação. Isso não tinha essa experiência. Então, hoje, por termos essa experiência, nos dá mais segurança, até para você apresentar uma peça, um documento, com mais segurança, com mais consistência. Entendeu? Então, te dá um poder de acessar, né, esses valores, esses pregões, com mais segurança e sem aquele medo, sem aquele temor que tínhamos antes, entendeu? Porque no pregão a gente tem essa possibilidade ali de ler o edital, verificar ali se tem alguma falha do edital ou de um concorrente. Quer dizer, porque essa semana eu separei os pregões que nós já vamos participar. Eu tenho aqui 5 pregões já separados, que nós estamos analisando, montando a documentação para já participar. Porque agora eu tendo os atestados, eu já vou para ele com um pouco mais de consistência. E mais, nós ainda somos uma MEI também, os valores eu vou estar controlando ali. Então, eu consigo hoje criar esse mecanismo ali. Então, eu prefiro esperar um pouquinho, né? Porque agora sim, agora acessando o primeiro pregão, a gente vai conseguir trabalhar. Agora, aquela situação que eu te falei lá atrás, do RDC, né? Aquela a de 311 mil, que eu falei com a senhora, e nós chegamos a ser. Um concorrente entrou com recurso e nós apresentamos. Olha que eu nem tinha experiência, e nós montamos a pedido de uma defesa, o pregoeiro aceitou, acolheu, né? Porque ele achava que o nosso atestado era fraco na época, mas o pregoeiro acolheu e manteve a nossa empresa como ganhadora do certame na época, entendeu? Então, quer dizer, só que agora a gente tem um pouco mais de experiência, a gente conhece os documentos, as peças, e a gente sabe como trabalhar melhor e mais seguro em relação a isso, entendeu? Excelente, perfeito, perfeito, Luciano. Se você pudesse, o que que você diria para uma pessoa que ainda não conhece o método Viana? Cara, eu falei, olha, eu vou dizer o seguinte, que eu sei que a primeira dificuldade que as pessoas acham, ah, financeiramente, ah, é difícil pagar um curso, ah, é caro. Não existe nada caro, né? Existe uma disponibilidade, uma disposição tua em querer crescer, porque o conhecimento não tem preço. Se você pensa em chegar em algum lugar, você tem que investir de alguma forma, né? Ninguém chega em lugar nenhum de graça. Para mim acessar, eu moro em São Luís, Niterói. Para mim acessar o Rio de Janeiro, eu preciso pagar o pedágio da ponte, eu não passo sem. Tudo tem um custo, mas é um investimento. Então eu olho, esse é o melhor investimento que eu fiz, né? Inclusive, na época, conversando com um pregoeiro, participando, eu falei, cara, você está fazendo curso? Eu falei, tô. Aí você está fazendo curso com quem? Eu falei, estou fazendo um curso da Viana. Ele falou, poxa, parabéns, excelente. O pregoeiro elogiou falando comigo, né? Poxa, que bacana, faça assim, você vai, não vai se arrepender. Eu não sei se ele já tinha feito curso com vocês, mas ele deu muitas referências, só fortaleceu. Então eu falo, vale a pena, é um investimento que nós fazemos, porque vale para a nossa vida toda. Então,
Se você que está começando, quem está começando agora, eu te falei com o contador, meu contador, que é contador, só trabalha com a contabilidade, nessa conversa que nós tivemos ali, né, ele foi e falou, cara, eu acho que eu vou fazer. Eu falei, cara, faz. Mas quanto é? Eu falei, não, entra em contato. Passei o link para ele, ele entrou em contato com a equipe de vocês, comecei, fez a matrícula, já está estudando também, e hoje já vai se tornar esse parceiro meu nas assessorias. Eu falei, ó, não tenha pressa, né? Vai fazendo o curso, depois nós vamos montando a nossa infraestrutura para começar com assessoria, para poder a gente ter esse suporte. Não adianta a gente pegar os clientes, não dar um suporte necessário para eles. Precisamos dessa consciência, criar essa infraestrutura e vamos trazer, porque as empresas estão ali, estão no nosso, só precisa a gente fechar e começar. Então, eu acho hoje, assim, sempre indico, oriento as pessoas que façam. A desculpa de não ter o dinheiro, cara, eu também não tinha. É. Hoje eu vendo, o meu fornecedor me dá 60 dias para pagar. Professor, eu vendo para o órgão, recebo a nota de empenho, né? Quando o empenho chega, né, eu já pago com o fornecedor com o próprio recurso do órgão. Entendeu? Se eu vendo, se eu compro no cartão de crédito com 30, 40 dias, meu órgão me paga com 30 dias, às vezes até menos. Então, quando o órgão me pagou, nem venceu nem o fornecedor ainda. Então, quer dizer, a desculpa de não ter o dinheiro para vender, para comprar o material ou para fazer o curso, né, é uma desculpa que, infelizmente, é uma cultura do brasileiro. Tudo cria dificuldade. Olha, Luciano, depois eu vou te chamar mais para frente, quando abrir um tempinho na agenda, para a gente fazer uma live no Instagram só para matar Sim. as crenças limitantes. Que você, ó, aqui você já matou um monte, porque às vezes eu falo e as pessoas não acreditam, né? Então tá aí o Luciano também, tubarão, corroborando aí com todas a experiência que ele teve ali, né? Que é empresa nova não tem lugar, provou que empresa nova tem lugar. A empresa sem atestado não tem lugar, provou que ele foi lá, foi construindo, participando das despensas que não pediam atestados, construindo os atestados dele, já indo de um MEI para uma ME, comprovou que com produtos é possível ter lucro, que é possível você vender mesmo sem ter estoque, desde que você usa uma estratégia boa, inclusive a negociação com o fornecedor, me dá 60 dias para pagar, o órgão me paga e eu pago o fornecedor. Tá perfeito. Luciano, eu tenho até medo de onde você vai chegar, viu? Daqui a pouco, quando você me liga de novo, eu tenho até medo de onde que você vai estar, onde você vai ter a explosão aí que você vai estar, porque com certeza, né, todo esse planejamento que você tem feito, meu Deus do céu, você vai decolar. Assim, não tenho dúvida nenhuma que isso daqui é só o começo. E eu espero que você esteja preparado para os resultados que você vai alcançar, porque sem dúvida nenhuma, você vai alcançar resultados cada vez maiores. Com toda a sua sensibilidade, o seu comprometimento, né? O seu comprometimento em seguir, fazer o que tem que ser feito, o seu empenho, né? Sua boa vontade em resolver aí as situações. Então, só tenho que te parabenizar pelos seus resultados incríveis, mas ó, eu sei, eu não vou nem dar muitos parabéns, porque eu sei que aqui é só o começo, que você vai voltar a contar muito mais pra gente, viu, Luciana? Professora, sabe uma das coisas que a gente se depara com muitas perguntas, uma pergunta que é recorrente entre empresários, pessoas que estão começando, que estão vendo a gente trabalhar com licitações, fala assim, cara, mas o governo não paga, o governo tem dificuldade de pagar. Eu falei, meu amigo, já levei calote de empresa particular, já levei calote de construtora, governo, ele não pode deixar de te pagar. Ele pode até acontecer um atraso, mas o órgão público não pode pagar porque existe penalidade, existe uma situação ali que e nos dá a condição de cobrar de forma correta. Então, não existe a possibilidade de o governo te dar um calote. Entendeu? Não tem a ver com o governo A ou B, pode entrar presidente, sair presidente, não tem nada a ver com isso, porque órgãos governamentais, tanto na esfera municipal, estadual ou federal, eles têm a lei, eles têm que cumprir a lei. E a lei está do nosso lado para poder a gente nos proteger e também resguardar eles também. Então, quer dizer, não existe a possibilidade, ah, não vão pagar, então vão calote. Não existe. Então, essas perguntas acontecem muito no bate-papo, no dia a dia, e com isso a gente tem podido até ajudar. Tem algumas pessoas que são microempreendedores hoje, que estão aqui, que é da nossa cidade, amigos meus mesmo, que estavam numa situação difícil, já tem dois que eu já cadastrei, tirei o SICAF deles, já dei né, a linhazinha para eles começar, e assim, a gente vai dar, estou dando um suporte, não é nenhuma consultoria, dando um suporte para eles, para tirar eles dessa, assim, desse marasmo de olhar, assim, não ver perspectiva, e um mercado, um oceano de oportunidades que as pessoas estão focadas tanto no problema que não conseguem enxergar essa oportunidade, entendeu, professor?
Exatamente, exatamente. Aí são duas coisas que eu vejo, viu, Luciano? É difícil falar isso, muita gente fica brava comigo quando eu falo, mas o primeiro ponto, né, é as chances de você educar. Então, você com o conhecimento que você tem, agora como analista master de licitações Tubarão, olha só que bacana, que excelente a chance de você poder educar essas pessoas, porque são crenças limitantes que são repetidas várias vezes. E outro dia eu falei, outro dia eu fui até xingada, Luciano, outro dia na internet, porque eu falei, ó, não é o governo que não paga, é você que não sabe trabalhar. Porque quando a pessoa vem com essa aqui, o governo não pagou, foi coisa, não soube trabalhar, não soube, ou trabalhou sem nota de empenho, ou foi lá e trabalhou sem técnica de cobrança, atrasou um dia, a pessoa vai com uma técnica lá ligando que não funciona. Então, não tem o conhecimento, é claro que a coisa vem errada, eu nunca vi fazer a coisa certa e não receber. Até é interessante o que você falou, Luciano, até fazendo um parênteses, olha, eu também trabalho desde 1999, também com empresa, também fornecendo para o governo. Eu já tomei calote, Luciano, até de ex-namorado, que pegou dinheiro emprestado até hoje não me devolveu. Mas do governo eu nunca tomei. Tipo calote do familiar, do amigo. Eu e o amigo de amigo que quer ver mais bom calote na gente. Exatamente. Mas do Ainda governo. perde o amigo, o governo. O governo está em dia. Excelente. Verdade. Luciano, tem alguma coisa que eu não perguntei e você gostaria de falar? Não, a senhora acabou citando isso agora, a questão de, por exemplo, não existe essa situação de perdi porque houve falha. Lembra que eu falei no início, a falha com naquele contrato de 1 milhão e 600 que eu perdi foi de quem? Foi minha ou foi do órgão governamental? Poxa, o pregoeiro, eu vi que ele estava assim, cara, me deu a oportunidade, cara, corre atrás, vê esse documento. Eu falei, cara, mas aquele negócio, aqui, eu não tive como a empresa era nova e esse atestado, a gente não tinha ainda, por ser um serviço de engenharia, a gente não tinha como, pô, você não pode criar um documento, inventar um documento. Você tem que ter realmente um documento que, né, que formalize aquela ali, e nós não tínhamos. Então, o que que acontece? Se nós tivesse, eu tivesse essa experiência e avaliasse, tivesse lido na íntegra, porque o edital, assim, falou para isso, gente. O segredo é ler esmiuçar o edital, porque a gente tem preguiça de ler. Então, acho que tudo é genérico. Então, existe, claro, um procedimento, padrão, modelo, mas tem as suas ali peculiaridades que nós precisamos entender, porque tem situação que se você não tem o documento, não entra. Você vai perder tempo, vai ler edital, vai perder, vai atrapalhar o certame, às vezes, ali, e às vezes só perdeu tempo. Então, hoje a gente, assim, como a gente procura ser tipo o sniper, né? O sniper não tira, ele não desperdiça a bala, é um tiro só e um tiro preciso. Então temos que ser assim, a gente precisa remir esse tempo, entendeu? Perfeito, mesmo porque o tempo também ele é dinheiro, né? Você perder tempo de Poxa! participar e montar as coisas do jeito errado, né? Montado do jeito errado ali, bom, já são meses que você perdeu ali naquela oportunidade, né? E de semanas, às vezes, naquela oportunidade sem ter o resultado. Sim. E o tempo vale tanto quanto, né? Quanto o que você vai ganhar no final. Mas, olha, É verdade. Luciano, eu tô muito. Eu queria te parabenizar muito pelos resultados que você alcançou, sabendo que isso aqui é só o começo, tá? Que você, logo, logo esses resultados eles vão triplicar, quadriplicar, sem sombra de dúvida. Algumas já estão, né? Você já vai aí começar a pôr o pé nas licitações, e nas licitações o tiro é mais rápido, o foguete ele é muito mais rápido do que nas dispensas. E já vai desenquadrar do seu MEI para uma EME, daqui a pouco vai para a EPP, daqui a pouco está com uma média grande de empresa. Então, Sim, é, com certeza. parabéns por esses resultados incríveis, parabéns por ter se tornado analista master de licitação, parabéns pelo seu comprometimento, porque sem o comprometimento nada acontece. Então, parabéns por todos esses resultados, Luciana. Obrigado, professor. E assim, eu estabeleci uma meta aqui, assim, parece coisa de maluco, eu estabeleci uma meta que falei com meu filho, nós temos uma meta, né? Nós estamos em agosto. Nós temos até dezembro, né, para a gente fazer 1 milhão. Vocês têm disponibilidade, têm disposição, por isso acreditam nisso? Então, eu estou batalhando, professora, para chegar a 1 milhão antes no final desse ano. Não quero virar 2023 para 2024. Quer dizer, pode acontecer, mas a minha meta é 1 milhão de. Ah, mas você é MEI ainda. Não tem problema. Mês que vem eu não sou mais MEI. A partir do mês que vem, aí o jogo já vai ser outro. Então, a meta é de 1 milhão de reais e depois eu vou mandar para a senhora. Se eu atingir a meta, eu vou mandar aí no grupo para ir e vou mostrar lá os valores, os desempenhos, os valores que estão fechados e nós vamos chegar lá. A meta é 1 milhão. É um desafio, né? Mas.
Não tenho dúvida nenhuma, porque a partir que você estabelece a meta, aí você vai em frente com ela. Tudo que você está fazendo, não tenho dúvida nenhuma, que antes de dezembro, antes do Natal, eu estou recebendo essa mensagem sua. Com certeza. Agora, em compromisso público aqui comigo. Luciano, em Poxa! compromisso público agora. Tá registrado. Está registrado agora, eu vou aguardar essa mensagem. Beleza. Luciano, muito obrigada. Obrigada pela sua disponibilidade. Parabéns aqui pelos seus resultados. E eu vou continuar acompanhando. Me conta, quero comemorar aí as conquistas daqui para frente, sem dúvida nenhuma, com você. Tá bom. Professor, eu agradeço à senhora, assim, a tua equipe aí, o seu pai, as aulas que ele estava ministrando, o teu irmão, toda a tua equipe, assim, vocês estão de parabéns, né? A Obrigada. gente fala assim hoje, falar sobre excelência, é muito difícil você falar e indicar, e hoje, assim, eu não tenho assim, dificuldade nenhuma em indicar. E eu, assim, não tenho, ah, mas você vai direcionar pessoas para ser concorrente seu? Falei, cara, nós estamos num oceano muito grande, de muitas oportunidades, que dá para todo mundo trabalhar e ganhar dinheiro como consultor ou como venda, ou até mesmo com CLT, o cara, uma pessoa formada como analista. Mas o curso agora, né, tem essa extensão, né? Eu perdi essa extensão, eu vou buscar de repente ela aí. Então, quer dizer, a gente hoje tem essa oportunidade, né, que vocês da venda estão proporcionando, de mudar a vida de muitas pessoas, muitas famílias, assim, e trazer para uma realidade que a dificuldade do brasileiro em empreender é muito grande. Então, a nossa missão hoje é mudar, ajudar a mudar essa mentalidade, inserir pessoas, né, dentro desse mercado que pode mudar a vida delas, entendeu? Bom, que bom. É, exatamente, Luciano. Tem lugar para todo mundo. Tem lugar para todo mundo. É Sim. mais de 90% das empresas que não participam. Então, o mercado é o Brasil inteiro comprando todo dia. São milhares, né, de órgãos precisando fazer Verdade. contratação. Então, não tem essa de não querer abrir o espaço. Então, parabéns também pela sua conduta. Tenho certeza que você vai ajudar muitas pessoas ainda. E logo, logo esse troféu aqui, ó. Tá chegando na sua casa, tá bom, Tá Luciana? bom, professor. Eu que Parabéns pelo agradeço. resultado. Obrigado pela essa conversa, esse bate-papo. Foi um prazer, uma honra. E parabéns para vocês, para toda a equipe de vocês. Um forte abraço, tá bom? Obrigada, Luciano. O prazer foi meu. Até mais. Tchau.